Para o vídeo de hoje, teremos que fazer uma viagem no tempo. Vamos voltar lá para 2015, a época de ouro de FNAF, onde até então, os três primeiros FNAFs tinham sido lançados. Nesse ano de 2015, também começaram a ser popularizadas fangames desse jogo. Fangames como Five Nights at Candy's, One Night at Flumpty's, The Return to Freddy's 2, e várias outras fangames bem populares que foram lançadas nesse tempo. Só que existe uma fangame de FNAF em específico com o nome de Five Nights at Pokémon's, que foi lançada nessa mesma época. Uma fangame não tão popular igual as outras três que acabei de citar, mas que tinha uma certa base de seguidores. Porém, depois de um tempo, essa fangame desapareceu completamente. O que restava era apenas vídeos no YouTube. Então eu lhe pergunto, o que realmente aconteceu com Five Nights at Pokémon's? Primeiro, vamos voltar lá no meu vídeo do Wallace Cheesy, um vídeo na qual eu apresento uma teoria que eu mesmo criei. Criei essa teoria mais pela piada. Essa teoria consistia em que existia FNAF de tudo. Se você fosse em algum lugar e pesquisasse Five Nights at... e no lugar de Freddy's botasse alguma outra coisa, você teria a chance de achar uma fangame daquilo. Daí tudo bem, apresentei essa, entre aspas, teoria no meu vídeo, e várias pessoas começaram a comentar nomes de possíveis fangames. Até que eu vi um comentário, abre aspas, "Será que existe Five Nights at Pokémon?" Fecha aspas. Depois de ler esse comentário, eu acabei lembrando de uma fangame de FNAF com um Pokémon do mesmo nome. Uma fangame que um tempão atrás eu tentei procurar o download, mas eu não achei em lugar nenhum. Se você for agora no YouTube, você encontra muitos vídeos sobre essa fangame. Então dá pra ver que essa fangame realmente teve uma relevância naquela época. Só que... O link original do jogo caiu. Essa fangame foi criada por quem? Se você for agora e pesquisar no YouTube Five Nights at Pokémon's, você encontra um trailer do jogo. Um trailer postado por um canal chamado Haxmill. Então podemos afirmar que Haxmill é o criador de Five Nights at Pokémon's. Já que o link do jogo original tinha caído, eu resolvi entrar no canal do Haxmill para ver se tinha mais alguma coisa. E de vídeos, ele só tinha o trailer mesmo. Mas tem algo interessante. No banner do canal tem dois links anexados, um sendo do Twitter e o outro da Game Jolt. Ok, a conta dele na Game Jolt ainda estava de pé. A conta do Haxmill na Game Jolt não tinha post nenhum, e essa conta tem mais de 8 anos. Só que tinha algo nas curtidas dele. Ele curtiu um post dele mesmo de 6 anos atrás, e nesse post, debaixo do nome de usuário, tinha algo. Ok, isso está ficando cada vez mais confuso. O post que agora estamos foi feito por uma outra conta dele, onde nessa conta ele tinha um projeto de Five Nights at Pokémon 2, só que mais uma vez, não tinha post nenhum. Entrando na página do Five Nights at Pokémon 2, lá tem algumas imagens teasers e um post na página do jogo, com o título de Sequel. Nesse post ele fala sobre se o pessoal iria querer que ele lançasse Five Nights at Pokémon 2. Vou abreviar para FNAP. Ele disse que o tempo tinha passado e que o FNAF não era mais o mesmo. Então ele queria saber se ainda iriam querer o FNAP 2. Ele fala que esse jogo seria muito melhor que o primeiro. Depois embaixo ele postou um link de um site chamado Straw Poll, um site para fazer votações. Fazer Five Nights at Pokémon 2? Sim, 98%, 62 votos. Não, 2%, 1 voto. Com os resultados dessa votação, com certeza ele iria fazer o jogo, não é? Esse post que eu acabei de citar foi há 6 anos atrás. Tá, então já podemos imaginar que ele provavelmente desistiu do jogo nesse ponto. Vamos então olhar os comentários desse post. O que será que o pessoal está dizendo? A maioria dos comentários é perguntando onde o jogo estava, já que tinham se passado alguns anos desde que o post foi feito, e alguns outros comentários falando para ele continuar. Só que tem um comentário que me chamou muita atenção. O que aconteceu com o primeiro jogo? Banido. Isso esclareceu algumas coisas, mas algumas outras dúvidas pairaram sobre minha cabeça. Foi banido por quem? Os detentores do Pokémon? Foi retirado pelo próprio Haxmill e banido seria uma forma dele dizer isso? O jogo caiu? Vamos sair da Game Jolt e ir para o Google.
Pesquisando Five Nights at Pokémons no Google, eu achei um negócio extremamente importante para a nossa pesquisa, que é até meio triste na verdade. Pesquisando FNAP no Google, eu achei um link para uma página do GitHub, e nesse link tinha um texto enorme, com toneladas de links de jogos da Game Jolt. O texto aparentemente foi escrito pelos representantes da Nintendo, e todos os links eram fangames que usavam personagens da empresa, que foram postados na Game Jolt. E adivinha quem estava no meio? No meio desse tanto de links, foi possível encontrar o Five Nights at Pokémons, o mesmo link do vídeo do trailer. Mas o que dizia esse texto? Resumidamente, a Nintendo viu que os personagens dela estavam sendo usados sem a devida permissão, e isso estava ferindo os direitos autorais. Então a Nintendo pediu para que desativassem as páginas desses jogos, que usavam personagens da empresa. Então é por esse motivo do tanto de links. Todos esses links eram de jogos que posteriormente seriam removidos do Game Jolt, incluindo Five Nights at Pokémons. Esse artigo foi escrito mais ou menos em 2016. Como a fangame foi lançada em 2015, eu acredito que ela tenha ficado no ar por pelo menos um ano. Se você pesquisar, você acha matérias da época noticiando esse acontecimento, dos banimentos de fangames. Então, finalmente temos uma resposta para a nossa pergunta. Five Nights at Pokémons foi removido pela Nintendo. Uma pena que tenha acontecido isso. Acredito que naquele tanto de links tinham muitas fangames boas com muito potencial. Mas é isso. O propósito desse vídeo era saber o que aconteceu com o FNAP, que infelizmente foi banido. Hoje em dia você pode jogar esse jogo ainda, com reuploads feitos por outros usuários. Você pode baixar também em alguns outros sites, como o Yop2Dao, mas Five Nights at Pokémons foi banido da Game Jolt. Acredito eu também que o cancelamento de Five Nights at Pokémons 2 foi devido a isso, pois acho que o criador não queria mais ter tantos problemas, e optou por não continuar esse jogo. Agora que já acabamos nossa pesquisa, vamos ver como o jogo era. O jogo, ele, apesar de simples, é bem legal. Iniciando a noite, você pode ver que o escritório é uma mistura do escritório do FNAF 1 e do FNAF 2. Nas laterais temos portas iguais do FNAF 1, onde você pode fechá-las junto com o sistema de luzes. E as outras mecânicas são pegas diretamente do FNAF 2, como a máscara, o corredor da frente, onde podemos usar a lanterna, e o principal, a caixa de música, onde toca o tema do Lavender Town. Mas vamos falar dos animatronics. Como você já deve imaginar, os inimigos são os Pokémon original, só que com uma aparência mais de animatronics mesmo. Eles são chamados de Poketronics. O animatronic principal daqui, que seria meio que o Freddy desse jogo, é o Ursaring, baseado no Pokémon do mesmo nome. Depois temos a Lopunny, também baseada em um Pokémon original. Todos os animatronics daqui são baseados nos Pokémon original. Depois temos o Combusken, que vai parecer muito óbvio o que eu vou falar, mas o Combusken realmente parece a Chica. Tipo, se eu não conhecesse essa fangame e alguém aparecesse com essa foto do nada, eu falaria que era a Chica. Depois temos o Zoroark, o Shiny Ursaring, que é basicamente a versão Golden Freddy do Ursaring. Depois temos os toys do Ursaring, Lopunny e Combusken, Porymango, baseado no Porygon, e por fim, o Banett. Depois tem outros dois animatronics secretos que eu vou falar mais pra frente. Eu espero não ter pronunciado o nome errado dos Pokémon, pois eu assisti Pokémon quando eu era menor, onde ainda era o Ash, a Misty e o Brook. Brook é do One Piece, é Brock que se fala, né? Daí talvez eu tenha acompanhado mais um pouco com a Dawn. Quero também destacar que a arte do jogo é muito bonita. Dá pra ver que tem muito esforço nesses cenários, e até no escritório. Gostei demais desse estilo. Diferente dos FNAFs originais, onde na noite 1 não acontece tanta coisa, aqui, os três toys saem todos do palco, alguns deles chegando até o escritório. O esquema é o seguinte: alguns animatronics agem como se estivessem no FNAF 1, como a Lopunny e o Combusken, onde eles aparecem em uma de suas portas, e você tem que fechar elas. Já o Ursaring é como se fosse um animatronic do FNAF 2, então quando ele aparece em sua sala, o que você pode fazer é colocar sua máscara. Seguindo para a noite 2, na meia-noite ainda, já está um caos, já que dois dos animatronics saem às meia-noite. E agora temos novos inimigos, o Porymango e o Zoroark. O Zoroark é como se fosse o Fox do FNAF 1, ele vai saindo aos poucos, para depois de um tempo, começar a correr até o seu escritório. E o Porymango funciona igual a Lopunny e o Combusken, com um diferencial que ele aparece dos dois lados. Lembra dos dois animatronics secretos que eu falei? Na verdade, tá mais pra alucinação do que animatronic em si. Uma dessas alucinações é o Pikachu, onde ele pode aparecer randomicamente e desativar sua câmera. E o outro é o Mew, onde ele aparece naquelas telas de It's Me e tals. Bom, até agora só havia aparecido os toys, e alguns outros animatronics. Mas e as versões velhas deles? A noite 3 começa, e a primeira coisa que podemos notar é que a versão velha da Lopunny começou a andar.
tenebroso. A versão Wither da Lopunny, ela pode aparecer tanto no escritório quanto nas portas. Wither com Busken também possui essa mesma mecânica. Tá, mas... faltou a versão Wither do Ursaring. Vamos pra noite 4. Na noite 4... Wither e Ursaring apareceu pela primeira vez. Diferente dos outros Withers, tipo a Lopunny e o Combusken, para defender desse Ursaring você precisa piscar a lanterna, como se fosse o Fox mesmo. Achei bastante curioso. A noite 5 não acontece nada, no sentido de que nada é adicionado de novo. Na verdade é uma noite bem turbulenta. Acho que a única coisa que acontece aqui é que o Fone ganha e morre. Depois de passar a noite 5 você recebe seu salário e é liberado a noite 6. A noite 6 é extremamente difícil, e essa é a noite onde finalmente aparece o Shiny Ursaring. Mesma coisa do Golden Freddy. Aparece, coloca a máscara, desaparece. Passando da noite 6, você libera o modo Nightmare, que seria equivalente ao desafio da Golden Freddy do FNAF 2. Tipo, essa noite Nightmare é tão difícil, mas tão difícil, que apenas uma pessoa, em vídeo, conseguiu passar ela. Um youtuber chamado JPG Zecker. Tanto que se você for nos comentários do vídeo dele, você encontra um comentário do próprio criador do jogo, parabenizando o JPG por ter passado essa noite. Ele disse que não achava que essa noite seria possível completar por causa da grande dificuldade, e também por causa de alguns bugs do jogo. Uma coisa que eu também gosto é que esse jogo ele tem alguns minigames. Tipo, tem um que para você acessar, você tem que clicar no videogame que está dentro de uma caixa no escritório. Clicando nele, você é redirecionado a um minigame, com esse personagem aí todo bugado. E você pode ir de um lado para o outro. Depois tem outros, como um do Ursaring, que você pode ficar andando por aí, até encontrar um carinha que chegando perto dele, um Toy Ursaring cai do céu. Depois tem outro do Zoroark, chamado Pirate Dungeon. Depois tem um do Combusken, onde você precisa ficar alimentando o pessoal, bem parecido com o minigame original de FNAF. E por último, um outro do Ursaring. Dessa vez você está na pizzaria, só que em chamas. Legal que nesse minigame aqui você tem a visão de cima. Então você pode ir pros lados, pra cima e pra baixo. Nesse minigame você tem uma certa quantidade de vida. Só que alguns lugares estão bloqueados por causa do fogo. Então pra passar nesses lugares você tem que pular em cima do fogo. Com isso, perdendo um pouco de sua vida. Até chegar numa sala com duas pessoas. E até se queimando, já que você não tinha mais vida. Bom, e é isso. Acho que não tem muito mais o que dizer. Eu descobri o que aconteceu com o jogo, mostrei um pouco da gameplay, e de resto, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo, apesar de ser um tópico bem antigo. Mas, eu gostei de fazê-lo. Adoro ficar vendo essas fangames antigas de FNAF. E esse foi o vídeo. Muito obrigado por assistir. Inclusive, no ventilador do escritório tem um botão escrito Power. Se você apertar nesse botão, sua energia começa a drenar extremamente rápido. E quando a energia acaba, o escritório desliga tudo. E o ursaringo começa a piscar os olhos.